O municipio de Xaves conmemorou os 108 anos da implantación da República de 5 de outubro de 1910. O largo da estación foi o local escollido para sinalar a efeméride. A guarda de honra feita pelos bombeiros das tres agrupazóns de concello e participaron tamén os membros do agrupamento de Xaves do Corpo Nacional de Escutas. Nuno Vaz, acompañado de dúas crianzas do coro, depositou unha coroa de flores ante a estatua do Dr. Antonio Granxo, flaviense que participou activamente na implantación da República há 108 anos. Lembremos que Antonio Granxo foi asasinado na noite do 19 de outubro de 1921. O coro infanto juvenil do agrupamento Dr. Xulio Martins, que tamén celebraba o seu 8º aniversario, esteve presente nas celebrações. De relevância maior que tem que ter naturalmente a educação, a cultura e a cultura pela via do conhecimento, da afirmação e sobretudo a transformação da sociedade e a transformação do indivíduo, porque é por aí que se consegue fazer a tal mudança de transformação da vida, aquilo que vulgarmente se chama o elevador social. E depois dizer que temos também que olhar para o segundo período, o período negro, na minha perspectiva, da ditadura, percebendo sobretudo uma coisa, é o que não deve ser feito. Na primeira fase, o que temos que fazer, neste segundo período, aquilo que nós não podemos fazer. Nós não nos podemos aliar, não podemos permitir que outros falem por nós. Nós temos que se sentir e fazer a democracia. E a democracia só se faz com participação, com diversidade e com a intervenção política cidadã de todos os cidadãos deste país. Bom dia para todos. Viva Xaves! Viva a República!